E aí, pessoal? Olha aí, ó, tá pulando. E aí, pessoal? Peguei uma traíra aí, tô brigando com ela já há algum tempo. Tá aqui pertinho do barco já, vou mostrar ela aqui pra vocês. Olha aí. Olha aí que coisa linda, gente. Oh, bichona. É isso aí. Nossa, enxarotou aí. Não sei não se ela tá quase arrebentando ali na linha, bicho. Não posso forçar, não. Nossa senhora, ela enxarotou a minha isca. Olha, gente, que coisa linda de traíra. Vamos ver se eu consigo tirar ela aqui para mostrar para vocês, né? Gente, JK de ventre, vem pescar com a gente, você vai se divertir. Agora é época do trairão. Entra o inverno, começa o trairão, começa a entrar. Vem pescar, vem pegar uma, vem sentir essa emoção, ó. Tô tremendo. Vamos lá, vamos ver se eu tiro ela aqui. Enxarotou a minha isca. Aqui. Tá aqui, ó. Olha aí, gente. Olha que coisa linda. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, o que que ela fez na minha isca. Tô tremendo aqui. Que trairão. Que coisa linda. Olha aí. Olha lá onde tá a minha isca. Esse bicho é feroz, hein? Ó, trairão. Bonita, né? Vem pescar aqui com a gente. Trairão, tucunaré, dourado, piracanjuba, pacu, piapara, tabarana, enfim, diversidade, muito peixe. Entra lá, Facebook, JK Adventure, Instagram, JK Adventure, YouTube, JK Adventure. Tem muito peixe lá, entra lá, vocês vão ver os peixes lá. Deixa eu soltar ela aqui, tirar essa isca. Pessoal, tirei a isca aqui, vou soltar ela, tá? Tô tremendo ainda. Ô, trairão bonito. Olha lá, vamos dar vida a ela. Vamos dar vida pro bicho aqui. Saí mansinho, hein, trairão? Olha, gente, coisa linda. Eita. Vamos lá? Vambora? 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 Bora! Olha lá. Vamos embora. É isso aí, gente. JK Adventure. Vem pescar com a gente. Você vai gostar. Vamos lá. Até a próxima. Tchau.